governança e rendição de contas Governança e prestação são de dois indicadores contas são dois indicadores importantes para avaliar a forma de governo e o exercício responsável de autoridade e liderança. A Igreja Católica e o povo de Deus, instituição divina e humana ao mesmo tempo. Nesse sentido, ela não é estranha às formas de organização social e política do mundo onde vive. É por isso que é importante uma avaliação contínua sobre seus formulários organizacionais e responsabilidades. Antes de expor as implicações para dioceses e paróquias, vamos especificar algumas questões terminológicas. Governança, pelo menos em espanhol, é um conceito relativamente novo, que se refere aos princípios organizacionais da vida social, para o caminho do governo e para a busca de eficiência a fim dos fins que são perseguidos. É o estilo de governança de uma organização baseada em princípios compartilhados que são concretizados em estruturas, metodologias e procedimentos para a tomada de decisões adequadas. Hoje em dia, diante da liderança pessoal e individual, a vezes caprichosa, há uma reação a aceitar decisões propostas por chefes de Estado e responsáveis de organizações sociais que acreditam ser autossuficiente além do bem e do mal. Em uma democracia, as eleições realizadas de acordo com os princípios da veracidade, participação, respeito, controle e fiscalização devem dar legitimidade às autoridades. Mas esse mecanismo não é suficiente. A sociedade exige total transparência e maior participação na tomada de decisões e demanda por parte dos governantes uma ética de maior garantia, paz, prosperidade, segurança jurídica, desenvolvimento, estabilidade e atenção às minorias. Uma vez que vivemos numa sociedade plural e mais complexa, caracterizada pelo relativismo pós-moderno, onde há mais ideias claras e distintas, princípios éticos para compartilhados por todos, é imperativo discernir o que deve ser escolhido. A tarefa de liderar e governar qualquer instituição torna-se mais difícil. Não há ninguém, nem mesmo nos círculos religiosos, dotados de um poder autossuficiente e autofundado, que pode fazer esses outros a tomada de decisões. É impossível que uma pessoa possa saber e viver ao alcance de todos. É uma intersubjetividade do conhecimento. E, portanto, do governo é necessário qualquer organização. Já é do mundo russo, partindo do solipsismo, e querendo encontrar uma base objetiva de mera subjetividade, viu o fracasso de qualquer tentativa desse tipo e concluiu a intersubjetividade encontra subjetividade e objetividade. Em outras palavras, algo que é subjetivo é quando é intersubjetivo, implica a morte de qualquer absolução ecológica que busca dominar os outros, dispensá-los, isolando-se em uma torre fechada. Todas essas visões inspiram ideologias políticas, onde o líder, com sua arrogância, quer ser super-homem, capaz de empreender projetos de destruição, de genocídios e guerras absurdas que destruem a humanidade. Há muito mais exemplos de uma vontade exacerbada de poder, tanto na história passada quanto no presente. Uma sociedade civil mais educada e organizada pede, exige espaço de participação na governança de sua comunidade. Quem exerce o governo não pode fazê-lo considerando como monarca absoluto, onde sua vontade ou seu capricho torne-se uma lei fundamental e um único critério. Não é possível pensar em uma velha rainha que manda e uma sociedade de abelhas operárias que completarem. Todos temos uma palavra que dizer, uma visão para compartilhar. Espaços e instâncias sociais são necessários, onde todos nós somos agentes e não apenas pacientes do destino comum. Além disso, nesse mundo globalizado, estamos todos interconectados e interdependentes, como confirmou a pandemia do Covid. Tudo isso leva à necessidade de avaliar os princípios de governança, a prática de gestão e administração de qualquer organização ou instituições, bem como a revisão dos princípios que norteiam os processos de construção e tomada de decisão, para torná-lo uma governança. Prestação de contas é outro novo termo. Não é fácil traduzir, vamos referir-nos a ele como prestação de contas. Vem da teoria política. Quem está investido de autoridade
tiver investido com autoridade, tem a responsabilidade absoluta de prestar contas de suas ações e omissões. Pode ser traduzido como responsabilidade social. Bem, expressa a obrigação de ajustar La rendición de cuenta tiene que ver con las consecuencias de las dar acciones. Dar consecuencias de sus propios actos. La prestación de cuentas es sobre las consecuencias de sus acciones. Envolve tomar conta dos resultados e responder deles. Queremos indicar o maior compromisso daqueles que exercem uma função governamental com a transparência de suas decisões e ações. Um líder que trabalha assim gera confiança à instituição ou organização. A prestação de contas naqueles que exercem um governo é medida por vários indicadores. Responsabilidade nas consequências do que é dito e feito. Não só o elocutivo, a intenção da ação, mas também o perlocutivo, as consequências da ação. A moralidade, que é integridade ética, que, implica respeito para outras pessoas, e evitar qualquer abuso de autoridade, de consciência sexual. Implementar processos para prevenir, combater a corrupção. Legalidade, as normas devem buscar o bem comum, garantindo os direitos dos demais. A existência de procedimentos legais, é claro, junto com um sistema de justiça transparente e imparcial que permite responsabilidades precisas sejam atribuídas aos governantes. Transparência no uso e distribuição dos recursos, responsabilidade financeira, fazer uso do dinheiro de acordo com o que é projetado em orçamentos programados e verificados. Traçabilidade. Rastreabilidade, um conjunto de procedimentos pré-estabelecidos que permite conhecer a história, a localização e a trajetória de um produto ao longo da cadeia de ações. Acompanhamento, controle da verificação. Toda ação deve ser capaz de avaliar, de ser avaliada e ter um controle social. O rastreamento é possível, registrando as etapas tomadas que deixam vestígios durante o processo. A Constituição Lumegêncio, depois de apresentar a Igreja como Ministério e Povo de Deus, trata a construção hierárquica da Igreja. Afirma que a fim de alimentar o povo de Deus e aumentá-lo sempre, Cristo instituiu em sua igreja vários ministérios ordenados ao bem comum de todo o corpo. Jesus Cristo constitui a igreja enviando seus apóstolos e queria que seus sucessores, os bispos, fossem os pastores da sua igreja, para levar adiante a missão de espalhar o Evangelho. Os apóstolos tiveram que cuidar de estabelecer sucessores nessa sociedade hierarquicamente organizada, como dizem Lumen Gentium. Agora, o que o Vaticano entende segundo é pela hierarquia? Bem, essa palavra sofreu profunda mudança semântica. Hoje usamos a palavra como a gradação de pessoas, valores ou dignidade. No sentido de um sistema legal que impõe a subordinação de pessoas, normas ou elementos de grau mais baixo aos de nível superior. Nesse esquema, algumas pessoas têm maior relevância e interferência sobre os inferiores, estabelecendo diversas categorias ou estados sociais. Este, é claro, não é o significado atribuído pela Igreja, que quando fala de hierarquia, refere-se ao seu significado original de ordem sagrada. E sagrado se refere, a uma qualidade subjetiva dos ministros, não se refere, mas o ministério de Deus. La Trinidad es una comunión misionera. Que está na origem. A Trindade é uma comunidade missionária, onde as pessoas são iguais, embora tenham papéis diferentes. É dentro do teograma da economia da salvação. A hierarquia da Igreja refere-se ao papel que os ministros ordinários têm a serviço da evangelização dentro do povo de Deus como pregadores da fé. Os bispos receberam o ministério da comunidade com seus colaboradores, os padres, diáconos, presidindo em nome de Deus o rebanho do qual são pastores, como professores da doutrina, sacerdotes de adoração sagrada e ministros do governo. É interessante destacar a ordem do escritório triplo para evangelizar, santificar, e, finalmente, presidir a comunidade, evangelizar a primazia da evangelização da Igreja sobre a faculdade do governo é evidente aqui. Portanto, a hierarquia não se refere a honras e subordinação de pessoas, mas a um serviço de evangelização onde ministros ordenados são centros da unidade na fé e promotores da comunhão. Como qualquer corpo social, a Igreja requer uma organização e, para isso, há bispos, padres e diáconos. Pastores são, portanto, ministros de Cristo, dispensadores dos ministérios de Deus,
testemunhas do Evangelho da Igreja, da graça de Deus. Seu poder sagrado está direcionado para a construção do rebanho na verdade e santidade. Em virtude desse poder, os bispos têm o direito e, diante de Deus, o poder de legislar sobre os fiéis. A ele é confiado para julgar e regular tudo o que pertence à organização do culto e apostolado, como diz Lumen Gentium 27. E mais tarde descreve a forma de governo, caracterizada na igreja por um estilo pastoral de cuidado habitual, bondade e proximidade. Pastores como pais são convidados a seguir esse exemplo do bom pastor em atividade apostólica e missionária. O sino sobre a sinodalidade nos convida a converter atitudes que não estão de acordo com o estilo de Jesus, mais semelhantes a discípulos e cortesãos, a suposta dignidades e privilégios. Devemos avaliar a forma de organização da diocese e paróquias para discernir aqueles que se permitam ser contaminados pelo espírito de mundanismo contrário ao Evangelho e comprometermos a conversão de mentalidades que nos permitam reformar as estruturas necessárias para a evangelização ou criar novas. A igreja é o povo de Deus que anda a história e vive entre os homens e assume formas de organização social, econômica e política de seu tempo. No Antigo Testamento, o povo governado pelos juízes pede a Samuel para ter um rei como todas as nações, porque eles estavam insatisfeitos com sua organização. Os filhos de Samuel não foram pelo seu caminho, eles foram atraídos pelo lucro, aceitaram presentes e distorceram o direito, diz o texto. A tentação da corrupção está sempre presente para aqueles que estão no poder. Muito em breve, o povo percebeu que os reis se apartaram do caminho do Senhor. Além do relato bíblico, a verdade é que toda sociedade precisa de uma forma de governo que garanta sua organização e funcionamento. No caminho da reforma eclesial, é bom fazer essa dupla afirmação. A igreja não é uma democracia, mas também não é uma monarquia absoluta. Isso se aplica para a Igreja Universal, para as igrejas locais e para as paróquias, para o Papa, os bispos e os padres. A igreja não é imune nem permeava a forma de organização política e social. Nesse sentido, assumiu formas que reinavam em cidades vizinhas. A tentação de ver no Papa um rei, nos bispos, senhores, feudais, sempre esteve presente. A mesma conformação da Cúria Romana como a Corte Papal foi um sinal dessa mentalidade, que na linguagem identificou os cardeais como príncipes da Igreja. O Papa Francisco falou da doença de vanaglória, quando a aparência, a cor de as roupas e distintos de honra se tornaram o principal objetivo da vida. Em uma entrevista, afirmou Jesus quer que os bispos não sejamos príncipes, mas servos. O Evangelho Gaudium alerta para a necessidade de uma renovação eclesial urgente, de uma opção missionária capaz de transformar tudo, para que cada estrutura eclesial se torne um canal adequado para a evangelização do mundo atual e não para ser a autopreservação. Isso toca as paróquias, chamadas para serem áreas de comunidade viva, participação, mais próxima ao povo, completamente orientada à missão. Para cada igreja local, uma parte da igreja católica com um rosto local, sobre a orientação de um bispo, que também é chamado à conversão missionária e, portanto, um processo de discernimento determinado, purificação e reforma, para que o impulso missionário seja cada vez mais intenso, generoso e frutífero. Também toca no governo da Igreja Universal, o que Francisco chama de conversão do papado, para que o ministério do bispo de Roma seja mais fiel ao significado que Jesus Cristo queria dar e às necessidades atuais de evangelização. A renovação eclesial requer conversão pessoal, mudança de atitude, mas também reforma de estruturas. Em submissão de promover uma comunidade dinâmica, aberta e missionária, o bispo terá que incentivar e buscar o amadurecimento do mecanismo de participação proposto pelo Código de Direito Canônico e outras formas de diálogo pastoral. O objetivo desse processo participativo não será principalmente a organização eclesial, mas o sonho missionário de alcançar a todos. O Papa Francisco se refere e cita explicitamente o Sínodo Diocesano e os diferentes conselhos diocesanos e paroquiais. Nessa avaliação institucional, a Igreja também pode vir a conhecer seus próprios costumes, não diretamente ligados ao núcleo do Evangelho, alguns profundamente enraigados
enraizados ao longo da história, que hoje não são interpretados da mesma forma e cujas mensagens geralmente não é percebida adequadamente. Não tenhamos medo de revisá-la, diz o Papa. Diferentes teorias organizacionais e corporativas são inspiradas na eclesiologia do corpo que São Paulo propõe. A igreja é o corpo de Cristo. Essa imagem nos ajuda a entender esse vínculo profundo. A cabeça é Cristo e a igreja é o seu corpo. Existem diferentes órgãos e membros, mas apenas um corpo. Como o corpo, ele não pode sobreviver separado da cabeça, a igreja também não pode se separar de Cristo. A analogia com o corpo nos lembra que a igreja é uma realidade viva, com saúde e doença. Não é uma associação caridosa, cultural, política, mas é um corpo vivo que caminha e age na história. Este corpo tem uma cabeça, Jesus, que guia, que alimenta e sustenta. Há um segundo aspecto na metáfora. Como os membros do corpo humano, embora diferentes e numerosos, formam um único corpo. Assim, na igreja, há uma grande diversidade de tarefas e funções, de carismas e ministérios. Não há uma uniformidade monótona, mas uma riqueza de dons que o Espírito Santo concede. O Papa, a Igreja Universal, os bispos, as igrejas locais, os padres paroquiais nas comunidades, são instrumentos de comunidade e comunhão, mas nenhum subsiste sem a igreja. Não há ministro sem um povo. Não pode haver bispo sem uma diocese, ou um pároco, um padre sem comunidade. Uma tarefa urgente é a realização da organização eclesial. A igreja não é uma forma social que assume a comunidade, mas o oposto. Uma comunhão que assume uma forma social. O princípio fundador é a comunhão. As estruturas sociais mudaram e podem mudar. A igreja nasce da missão de evangelizar. A missão é sua identidade mais profunda e sua razão de ser. Para o cumprimento da missão, o Espírito espalha uma variedade de carismas que são exercícios de várias funções e serviços. Já que a missão pertence a todo o corpo eclesial, a sinodalidade é a melhor expressão da participação ativa e real de todos os sujeitos em uma única missão. Como lembrou o Papa Francisco, de acordo com o princípio altamente estimado da Igreja, do primeiro milênio, o que preocupa a todos devem ser tratados e aprovados por todos. O Espírito Santo nos encoraja, nos confia muitos dons. A igreja, dentro dela o Papa e os párocos, é parte da missão da igreja, que a vocação de todos os batizados na diversidade dos carismas, ministérios e estados de vida devem ser compreendidos e realizados. O ministério ordenado existe para servir o povo de Deus e não como proprietário. Quem exercita o poder de servir, está entre seus irmãos em uma fraternidade e comunhão da qual recebe o poder de construí-lo. Nenhum bispo, pároco, possui sua diocese ou paróquia, não é a origem, mas um fiador da transmissão do Evangelho, e por isso garantidor da unidade da comunhão. Qual é o ponto da autoridade das normas como princípios regulatórios? Como pensar sobre o poder da igreja? Em nossa igreja latina, houve uma concentração de poderes no Papa, nos bispos, nos sacerdotes, ou seja, tudo a partir do poder de ordem. Poderíamos falar de uma monopolização de tarefas e funções em detrimento de uma igreja multiministerial e participativa. A noção do poder dos leigos foi ofuscada. É necessário repensar a compreensão do poder sagrado, não a partir dos súbditos eclesiais, mas do objeto da igreja, ou seja, a partir da missão confiada a todos os batizados. E apenas em um segundo lugar, a ligação entre o poder de ordem e o poder de jurisdição. Este não é lugar para aprofundizar esses documentos que foram e são objetos de extensão, discussão teológica e canônica há 800 anos, mas podemos nos perguntar como articular na diocese e paróquias a relação entre alguns e todos, como garantir a participação de diferentes agentes pastorais na reciprocidade e corresponsabilidade. A questão surge da relevância dos leigos nos processos decisórios, na construção dos projetos pastorais como ampla participação. Começando pela escuta, porque todos temos algo que aprender. A reforma da igreja é a conversão espiritual, mas também é reforma de normas, de poder e exercício da autoridade, da forma social e estruturas de organização,
a fim de conhecer todos os sujeitos eclesiais na sua diversidade plural, masculino e feminino, clérigo e leigo, em sua corresponsabilidade na evangelização. O poder é o poder legítimo para servir. Se poderia traduzir como uma faculdade. Poderia ser traduzido como um corpo docente público para servir os outros. Quem for dotado de poder recebe uma autorização oficial para um ofício que envolve ordenar, regular e sancionar. O meio certo do sujeito de poder legítimo é o serviço. Servir implica ser capaz de algo. Possuir um certo poder, fazer. Não para servir a si mesmo, mas para servir aos demais. Tem poder que disponibiliza aos outros o que tem recebido. O poder na igreja é recebido? Ninguém pode arrogar a si mesmo, indevida. Seria apropriação indevida. Não teria autoridade se não tivesse sido dado do alto. Nem a igreja, nem a diocese, nem a paróquia são propriedades pessoais. Poder como a fé recebido como um presente para ser disponibilizado aos outros. Há uma tradição ou transmissão que indica essa dinâmica. Um presente que é recebido e se dá. En la potestad sagrada tradicionalmente se hacía poder sagrado una distinción era tradicionalmente feita entre el poder derivado del sacramento de orden sagrais sagradas y el otro de la misión canónica que confía jurisdicción. El código de derecho canónico, por causa de discussão teológica ainda em aberto, não quis usar uma distinção. No entanto, acentuou ainda mais o poder da ordem, pois é fundada no sacramento da Eucaristia, que requer ministros ordenados. E, portanto, a preeminência atribuída do poder da ordem que não seja a jurisdição. E, positivamente, deixa um aberto espaço a ser exercido por pessoas não ordenadas. Pense na abadesa, ministros ordenados, nos juízes. Em nossa Igreja Católica, fizemos pouco profundidade teologicamente sobre o poder que deriva do bautismo, ou seja, no exercício do sacerdócio comum dos fiéis. Ainda menos deixamos explícitas suas consequências na praxis eclesial. O poder de cuidar e salvar dentro da comunidade para a comunidade. Isso é poder. O exercício do poder na igreja só faz sentido dentro de uma comunidade dos batizados. Deus é filho, paróquia e a seu serviço. Qualquer cargo recebido na igreja é exercido não em seu próprio nome ou em uma capacidade privada, não em nome da igreja, em um título oficial ou um cargo público. Daí a necessidade de total transparência e prestação de contas adequada. O poder deve estar cicatrizando, como o médico está habilitado a curar os doentes e salvá-los de sua doença. Isso consiste os salus animarus, cuidar as pessoas. E tem o poder de detém para cuidar os demais, como um pai com seus filhos, educa e promove. Para que a igreja possa viver e cumprir sua missão do serviço do Evangelho, alguns precisam concordar em servi-la através de diferentes ministérios. Isso envolve muitos padres fiéis, religiosos, leigos, incentivando sua participação em virtude do seu batismo e seus próprios carismas. É tarefa dos pastores garantir um discernimento certo sobre esses carismas, não extinguindo a voz do Espírito Santo, mas verificando sua autenticidade dentro da missão. Um exercício saudável de poder por parte do bispo e do pároco pressupõe a consciência de não ser o único ministro da igreja e que seu poder não é absoluto no sentido de desprendimento de outras instâncias eclesiais e mediações. Uma das funções do poder da igreja deve ser a articulação da pluralidade de instâncias de comunhão e iniciativas missionárias. Nenhuma autoridade da igreja pode se desassociar de Deus, que é o autor de todas as autoridades. Jesus diz, no envio da missão, se me ha dado toda a autoridade. E assim ele envia seus discípulos. Há uma cadeia de autoridades na igreja correlacionada entre elas, a escritura, a tradição, o magistério, a fé professada pelos fiéis, o testemunho dos santos, o census fidelium, os ministérios eclesiais derivados do batismo e ordenação. Nenhuma dessas autoridades pode desassociar das demais como se fosse a única absoluta. Esta é uma cadeia de múltiplas relações. Daqui vem a sua articulação necessária.
Segue-se que de nenhuma pessoa confiada à autoridade da igreja pode ignorar as escrituras e nem as outras mediações da autoridade de Deus. Da mesma forma, ninguém pode monopolizar ou concentrar-se em si mesmo os dons do Espírito Santo. Todos, o Papa, o Bispo, o Padre, estamos dentro do povo de Deus. Nem acima e nem fora do corpo eclesial. O sino sobre a sinodalidade nos convida a repensar a eclesiologia de uma maior corresponsabilidade de todos no serviço da autoridade confiada a alguns. Isso pode nos ajudar a superar os resíduos de um monopólio da mentalidade de funções mantida por algumas pessoas autorreferenciais que acreditam em si mesmo, que se creem em si mesmo mandarim ou príncipe. Ninguém é um ministro sozinho, nem pode exercer de maneira isolada. A igreja é comunhão, isso significa que a comunidade pessoas que precisa se reunir em vários casos para avaliar suas capacidades de realizar a missão confiada em um determinado lugar e em um tempo determinado. Só assim o dualismo de uma igreja dividida entre mestres e discípulos, entre clérigos e leigos, entre ativos e passivos, entre administradores e administrados, pode ser superado. Promova a variedade de comércios e posições. O escritório de palavras não é usado aqui para referir-se a uma burocracia, mas para significar cuidar dos outros, cuidar deles e servir, dos irmãos, a preocupação pastoral com outras pessoas. Pastoral, simplesmente, chamamos de pastoral. Cada pessoa batizada em virtude do seu batismo é chamado para um compromisso em sua comunidade e pode participar como agente pastoral. A necessidade de instituir vários ministérios com a estabilidade, missão canônica é imposta. Sinergia e trabalho em equipe. Pensar nos leigos como corresponsáveis pela missão e pela pastoral nos leva à necessidade de estabelecer o consenso pastoral em suas diversas instâncias diocesanas, paroquiais, zonais ou arquisais, como o Senado da Diocese e das paróquias. O atual Código de Direito Canônico nos deixa a instituição para o julgamento da oportunidade do bispo diocesano, ao mesmo tempo em que estabelece a natureza obrigatória do Conselho Presbiteriano e do Conselho de Assuntos Econômicos. Além disso, o Conselho Presbiteriano é descrito como o Senado do Bispo com a função de ajudá-lo na governança da diocese. Este é um resíduo de clericalismo. Para o Conselho de Sacerdotes deve ser o mais alto corpo da autoridade para aconselhar. Onde estão os leigos e religiosos? Uma vez que a missão eclesial e pastoral são responsabilidade de todos, essa função deve ser atribuída ao Conselho Pastoral Diocesano com a representação de todo o povo de Deus. A lei canônica deve estabelecer que não é apenas consultivo, mas atribuir algumas coisas um voto deliberativo, uma aprovação do plano pastoral diocesano e um diretório diocesano, ou ordem jurídica, ou a criação de novas paróquias. Mesmo poderia ser dito dos conselhos pastorais da paróquia que pertenecem no código como possibilidade de colaboração para a promoção da atividade pastoral. Observe que a palavra colaboração evoca uma mentalidade redutiva, pois eles são genuinamente responsáveis. Embora esteja entrando na igreja, ainda assim, esses conselhos paroquiais não são suficientemente valorizados ou implementados. Os atuais conselhos de assuntos econômicos são, na maioria dos casos, nominais. Muito seria alcançado se o mínimo elegido pela igreja canônica, pelo direito canônico, fosse cumprido, especialmente a prestação de contas. Em vários lugares foram implementados conselhos de zona pastoral, decanatos ou arcebispos. Eles obedecem à necessidade de maior participação dos leigos na pastoral compartilhada das paróquias próximas. Código de Direito Canônico pensa em termos dos sacerdotes. Na verdade, o arquebispo é o sacerdote-chefe e não pensa no arcebispo como uma área pastoral, onde é possível todas a colaboração de todas as pessoas, incluindo os leigos e que colaborem na missão comum. Outro tema é como os diferentes conselhos envolvem um processo de construção de decisão para aqueles que têm que tomar decisão e estar dentro desse caminho sinodal e sinergia de muitos fatores que lhe permitam alcançar maior relevância.
No campo da governança, na igreja, há duas instâncias fundamentais junto aos conselhos pastorais. O plano pastoral e a Assembleia Diocesana e Pastoral. E paroquial. Toda diocese deve elaborar um plano pastoral onde a jornada sinodal da igreja local, seu programa pastoral missionário, sua forma de organização, seus objetivos a serem alcançados a partir de uma pastoral conjunta que articula todos os ambientes pastorais e comete assuntos eclesiais. É o melhor esforço sinodal. Unir forças e critérios para realizar a evangelização na diocese, superando os antagonismos paroquiais que tantos prejudicam. Esse plano deve ser elaborado a partir de uma paciência ouvinte pelas comunidades e paróquias. Deve estar sujeito a avaliações periódicas que permitam a implementação corretiva e novas propostas a serem incluídas. Se não houver plano pastoral diocesano, o bispo e os párocos agirão ao seu critério fazendo muitas atividades, mas sem a articulação de um projeto sério. Se houver um plano pastoral assumido e implementado, quando chegue um novo bispo, não mudará tudo com sua própria visão, mas escutará o caminho da igreja local confiada nele. Ele será integrado e dará um novo vigor e novas perspectivas, mesmo para a paróquia. Muitas delas elaboram seu plano pastoral de acordo com o plano diocesano. A sinodalidade deve ser concretizada em um caminho comum de assembleias pastorais nos níveis diocesano, paroquial e zonal. Eles devem ser feitos normalmente uma vez ao ano. São casos abertos onde todos os leigos podem expressar sua opinião livremente e contribuir com ideias para a jornada pastoral compartilhada. São exercícios responsáveis de compromisso batizado, confere um autêntico cuidado pastoral a todos os batizados, que não é nada mais que uma participação real na missão. A prestação de contas é essencial para qualquer modelo de governança eficaz. Nem o bispo, nem os padres são ilhas para si mesmos. Seu ministério não pode ser adequadamente sustentado sem padrões e sistemas apropriados de responsabilização. A apresentação de contas deve ser pensada em um relatório do exercício do seu próprio ministério, não apenas que deve aquelas pessoas foram confiadas a uma autoridade. É, acima de tudo, um direito dos fiéis. E cada vez mais exige dos cristãos no poder e explicar e justificar suas decisões com transparência. A demanda da responsabilidade adequada de poder autocrático por parte do bispo, do párroco, que evita autorreferencialidade. Mas também o exercício de isolar o poder, o ministro da igreja não trabalha para si mesmo ou o seu interesse pessoal, deve dar conta à comunidade que ele confiou o exercício de sua autoridade. A prestação de contas exige, tanto no campo das finanças e decisões possíveis abusos, não está em consonância com uma supressão da autoridade na igreja que é necessária, mas é consequência de uma ética deontológica responsável. Trata-se de avaliar e submeter essa avaliação e auditoria de como exercer a autoridade e prestar contas de suas decisões. A prestação de contas estende também ao pastoral, envolve fazer avaliações e deixar-se avaliar pelos demais. Não só que o bispo ou pároco avalia os agentes pastorais, mas que avalia a gestão do bispo e a do pároco. A avaliação permite não apenas fazer correções ao plano pastoral, mas também atitudes pessoais que não ajudam a diocese ou a paróquia. Isso implica muita humildade e capacidade de aprender e pedir perdão. A legislação canônica atual prevê a possibilidade de revocar um bispo ou um pároco, mas isso só é feito em casos extremos. A avaliação deve ser prática comum. Se um bispo não está ajudando a diocese, ele não deve continuar liderando. E assim como um padre em sua paróquia, devemos implementar processos de avaliação sinodal que nos permitam confirmar ou não o cargo da autoridade para o bem do povo de Deus. Não esquecemos que se o poder corrompe, o poder absoluto corrompe absolutamente. Toda a energia deve ser curada. E não só apenas com confissões sacramentais individuais, mas com mecanismos institucionais para corrigir e curar as feridas, com governança e prestação de contas em campo aberto para reflexão e conversão eclesial. Que este sínodo nos ajude a aprofundar as implicações dessas questões para dioceses e paróquias. A credibilidade da igreja é baseada na fidelidade à sua identidade. Serviço à comunidade missionária é uma missão em comunhão. Isso exige que fortaleçamos as sinergias e a transparência no exercício de todos os ministérios. Muito obrigado.